Houve a intervenção e agora segura o time do Tubarão. Velocidade do Rodriguinho. Gol! É de Rodriguinho pro Tubarão. Time liso, rápido, ligeiro. E tudo isso ilustra o que foi o contra-ataque. A arrancada do Rodriguinho partiu da própria quadra, de costa a costa, arrematou de direita para superar o goleiro Careca. Aberto o placar em Tubarão, ainda contando com um leve desvio na perna do Silva, enganando o Careca. 1 a 0 Tubarão, que segue mordendo na liga, Marcelo Rodrigues. Tá a camisa de um dos seus jogadores. Falta batida pelo Tubarão. Olha o Vandinho por aí, que enfiada de bola! Gol! Jean Gaúcho pro Tubarão! Evandro Vandinho, que jogada dele! Deixou na boa pro Jean Gaúcho, livre, livre na ponta! Nenhum trabalho para bater embaixo na saída desesperada do Careca. Vale a gente acompanhar por um outro ângulo. Que metida de bola do Vandinho pro Jean. 2 gols sofridos. Terceiro agora. Gol! Gessé pro Atlântico! Esperteza total do camisa 23, né? Batida rápida de escanteio. Dormiu no ponto a defesa do Tubarão. Tava lá o Gessé praticamente dentro do gol para só empurrar a bola, veja. Falhou a marcação, Gessé livre. Desconto o Atlântico para esquentar a reta final do jogo.